Zanya. Ué, deu uma guiada, né, que a dele voltou lá. Sim, ué, né, enfim. Oi, já que é que deu. Oi, já vamos passar um pouquinho. Lá diz, já está te usando. É, não Sim, era isso que me falava. Falava que me fez dois, que voltava na faculdade. Isso aqui não existe. Como? Isso não existe. Não, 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 não. Isso aqui não existe. É que dá, temos aí que dá.